Eu sei o que vocês aí querem. Cacetadas! Ação! Ai, meu olho tá aberto. Ai, eu consigo melhor. Tá doendo tudinho. Perfeito! Ai! Meu rosto! Meu bico! Meu rosto bico! Por que aves não enxergam o vídeo? Acho que conseguimos! Ah, muito bom. Estarei no camarim. Paul Buluck pronto pro papel do Paul Buluck. A fala é tudo certo, bro. Tudo certo, bro malamadindão. E aí, pão bundão. Tudo certo, Napoleão Bonaparte. Wolfgang Amadeus Brozak. Vincent Van Bro. Abraham Lincoln. Broseidon. Rei do Brociano. Bro Rocky, Bro Bama. Game of Bronze, tá ligado? Bom, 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 bom. Mandei bem, hein? Tem gostinho de Narcisos, primeira coisa que pensei. Tem gostinho de Felicidade! Eu não acredito! Ele tá me deixando nervoso. Flores, eu peraí, não sei. Agora fala mel e sonhos. É o meu caco. Fala mel e sonhos. Eu não vou. Tem gostinho de mel e sonhos. Mas não fala desse jeito. Tem gostinho de pirulitos. Pode assumir sua posição. Aí você vai dar atacada e relaxar. Você tem certeza disso? Não liga pra mim. Beleza. Aí vai! Vai! Vai igualzinho ao gramado. Oh, não! Me devolve esse bebê. Me devolve esse... Devolve esse bebê. Me devolve esse bebê. E no final, somos todos amigões. Cara, eu não sou seu amigo.